É que eu acabei de chegar. Eu acho que a melhor parte é tomar uma, não é não? É lógico. Tá incrível, tá incrível. E quais são as suas expectativas, assim, pros 4 dias? Vai ficar por aqui? Vou ficar por aqui mesmo. Vou curtir o carnaval daqui mesmo. Cara, eu amo Caveira porque tem axé e um monte de gente bonita, não é? É só gente linda. E um monte de gente com criança, família. Tá da hora. Tá bom demais da conta, só. Demais, mano. Carnaval de Atibaia é o melhor carnaval do mundo. Todo mundo vem pra Atibaia, gente. Tá gostando do carnaval? Eu gosto mais do monstro. Você gosta do monstro? Você não tem medo? Não. Ah, tá muito bom, né? Muita música, muita dança. Quais são suas expectativas pros 4 dias de carnaval? Ficar muito louco. Muito louco? Ficar muito louco. Ficar muito louco com a minha esposa. O pai é bom? É bom. O que você mais gosta do carnaval? Em tudo. Eu vim do Rio de Janeiro pra cá. Carioca! Nossa, que eu encontrei a tartaruga ninja aqui, ó. Que fantasia, tem um grito de guerra da tartaruga ninja? Yeah! Como é que é? De novo. Yeah! Tá gostando do caveirão? Sim! Vamos dançar então? A diabinha tá que tá hoje. Tá demais hoje, a noite é uma criança. Ai, ai. Tá cheio de brilho. Cheio de brilho. Minha primeira vez aqui, eu tô adorando a experiência. A primeira vez é cheia de expectativa, não é não? É, isso mesmo. Tem de tudo um pouco. É gostoso demais, né? Muito. Eu amo. Você ama? Você gosta? Atibaia! Você gosta, caveirão? Muito, muito legal. Como é seu nome? Pedro. Pedro e o seu? Benício. Ai, que tão bonito o seu. Mateu. Guilherme. Vamos fazer uma dança do caveirão? Imitando caveira, como que a caveira faz? Ai, tá muito gostosinho! Ai, você gosta do caveirão? Ai, eu amo, é a segunda vez que eu vou pra cá! Ah, já tá de segunda! Tô! Gostei do recado dele, que não é não, não é verdade? Não é não, aqui ó, é. Jamais! Se a menina chegar e falar não, que você tem que falar? É não! É não! Jamais! Nem segurar, não é? Nem encostar, põe a mão pra trás! Ai, e eu, mas não sabe não? É não ou não é sim? Não é não, não, né? Não é não, tá ligado? Não respeita o bagulho, se ele falou não, também respeita. Respeito é bom e todo mundo gosta. Tamo junto! Não é não! Não é não! Ai, que meu coração